Pessoal, hoje estamos aqui em São Paulo com um pianista incrível, um músico muito talentoso, Salomão Soares. Bem-vindo! Muito obrigado. Então, eu vi você a primeira vez aqui em São Paulo, no Clube Jurim. Isso é o nome do clube, não é? Sim. E o grupo se chama Som das Quartas. Sim. Eu amei. Eu amo esse repertório da música brasileira, que é meio MPB, meio jazz. Sim. E já faz um tempo que esse grupo toca juntos, assim? Sim. Esse projeto começou há 5 anos atrás. Uhum. E a ideia desse projeto é... O Julinho, ele o dono do bar, ele tinha essa quarta-feira livre no bar. Ok. E aí o Carlinhos Noronha, que é o contrabaixista, ele propôs de fazer uma noite de música brasileira. Uhum. E a ideia era justamente a gente resgatar também algumas composições que não se toca mais à noite, que a gente gosta de ouvir, mas nunca toca. E aí ele formou um time e nós começamos a estudar, né? Era uma forma de tocar, mas estudar essas músicas, compositores como Johnny Alf, Djavan, Chico Buarque, pegar músicas não tão conhecidas. E esse projeto a gente tocava mais como para se divertir, se encontrar e fazer música. Porque o Julinho também, o dono do baile, é músico também, então ele adorava. Sim, sim. Então esse projeto foi tocando e começou a dar certo. Começou a ir um público interessado nesse repertório. Sim. E hoje a casa está sempre cheia na quarta-feira. Por isso que o nome é Som das Quartas, porque era só as quartas. Só as quartas, tocava. Sim. Esse grupo só existe... Nas quartas-feiras. Quartas. Ok. Sim. Okay. Sim, esse repertório é muito interessante. Eu acho Ivan Lins... Ed Mota, João Bosco, Milton Nascimento. Exato. Sim. Eu lembro de um arranjo do O Trem Azul. Trem Azul, sim. Interessante, bem diferente da versão do Milton, né? Sim. E uma característica interessante desse projeto é que os arranjos, eles são criados na hora que a gente está tocando. A gente puxa uma ideia e aí se a ideia é interessante, a gente repete depois, no outra sim. quarta. Mas às vezes quando é algo assim, a gente vai deixando criar na hora, vai indo cada vez de um jeito, num andamento diferente. Sim, eu adoro tocar assim também, porque isso é uma maneira orgânica de arranjar as músicas, sim. né? E também é preciso muito comunicar, ser muito sim. interativo, exato. Porque senão não dá certo. Tem que olhar e escutar isso, bem. Isso, isso. E aí você tem que se adaptar ao que o outro está propondo. Sim. Então é legal, você está sempre, ok. Muito criativo. Sim. Muito criativo. Ok.
Mas vocês acabaram de gravar um disco, não? Eu vi alguma coisa no Instagram. Sim, gravamos, na verdade, 4 músicas, sim. Como um EP. Um EP, tá bom. Sim. Registramos 4 arranjos que nasceram lá, no bar. E aí a gente levou isso para o estúdio, que a gente nunca tinha gravado também. Ok. Okay. Uma forma de registrar, né? Sim, o que acontece, sim, ali no estúdio. Claro, claro. Então, falando de você, você é de onde no Brasil? Paraíba, isso? Sim, Paraíba, que é o nordeste do Brasil. Sim. E eu fui criado no interior da Paraíba, numa cidade muito pequena, de 14 mil habitantes, sim, chamada Cruz do Espírito Santo. Sim. Mas eu vim morar aqui em São Paulo há 12 anos atrás. Eu cheguei em 2011 aqui em São Paulo. Ok. Já estou aqui. E como você começou a música? Por que você escolheu o piano para tocar? É uma história curiosa. A minha mãe sempre tocou um pouco de violão em casa, mas de uma forma bem amadora, assim. E meu pai sempre tocou instrumento de percussão, mas em casa, assim, festas de família. E aí, quando eu tinha uns 10 anos, eu falei para minha mãe: ah, mãe, eu quero aprender a tocar um instrumento, mas não é o violão, assim. Ela falou: ah, que instrumento você gostaria? Aí eu lembro que comentei assim: a qualquer um, menos o piano. Ai. Menos o teclado, é muito sem graça. Sem graça. Sem graça. Toca sentado. Sim, tá. Sim. Ela, ok. Ela viajou para a capital, hoje uma pessoa, e voltou com um teclado. Ok. Aí eu, na hora, não é possível, ela entendeu o contrário. Mas aí eu comecei a brincar com o teclado, assim, fui me divertindo e comecei a gostar. Com os efeitos sonoros. Sim. Tá, brincar bastante com esses... sim. E aí comecei a gostar, divertido e tal. E aí assim começou a minha relação. Aí eu percebi que eu tinha uma boa percepção de ouvir. E minha mãe viu que eu estava interessado e chamou um colega dela para me ensinar uns acordes. E aí assim eu fui aprendendo. Aí comecei a tocar na igreja católica. Ok. Um coral de crianças. Que o padre me chamou. E aí fui tocar os hinos e tal, e comecei a tocar, uns aniversários, festa na escola. E aí minha mãe me inscreveu num curso de teoria musical em João Pessoa. Aí toda semana eu ia aprender, aí fui ler, aprender a partitura. E assim comecei a história com tocar na noite, e aí fui estudando. Então, João Pessoa, isso é o capital do... Da Paraíba. Da Paraíba, sim. Ok, tá bom. Sim. E então, eu percebi na sua maneira de tocar que você ainda tem esse negócio de brincar de vez em quando, né? Sim, você, dá para ver que você estudou bastante, você pratica bastante o instrumento, mas sempre ainda tem esse lado de brincar. Sim. Assim, e outra coisa que eu percebi, você às vezes toca um pouco com percussionista. Sim. Isso é de propósito, quero dizer? Eu sempre tive eu gosto muito de ritmo, sim, de percussão, e sempre tive uma relação mais natural com o ritmo do que com a harmonia. Okay. Então, quando eu comecei a tocar, eu já conseguia fazer assim algumas coisas criativas assim, ritmicamente, mas harmonicamente eu não tinha tanta ferramenta. Okay. Então, eu tive que buscar muito mais a ferramenta da harmonia com estudos, com pesquisa, do que com ritmo. O ritmo sempre foi uma coisa meio natural para mim, assim, né? Então eu cresci desenvolvendo essa coisa do ritmo e correndo atrás da harmonia, okay, para estudar harmonia, mas o ritmo sempre foi uma coisa de divertir mesmo. Então eu gosto de ficar brincando, assim, de deslocando o tempo, é uma forma de me divertir tocando. Muito legal, senão você também gravou um disco em solo, né? Sim, eu gravei um disco de piano solo, que é um projeto que eu já queria fazer assim, há muito tempo, mas só agora eu consegui registrar. É um projeto assim, que para mim é importante porque, aproveitando essa coisa do ritmo, eu consegui explorar muitas coisas que eu queria ter explorado num álbum de piano solo. Então eu gravei alguns arranjos que eu fiz adaptações de ritmos que não são tão usuais para a música... Do piano, principalmente. Sim. Então, gravei um ritmo que é um caboclinho. Gravei um Bumba Meu Boi, que é um ritmo lá do Maranhão, do estado do Brasil, que é um ritmo bem interessante. Ok. E forró. Forró, sim. Sim, o samba. Então, eu trouxe esse universo do Brasil para o piano solo. Uma coisa que eu queria fazer há muito tempo e fiz nesse disco.